Inscreva-se no canal. Corruíra. Corruíra, cambaixira, correte, garrincha, cutporuí. currica, corruíra de casa. Esses são alguns nomes que esse pássaro recebe, dependendo do estado ou região do Brasil. É uma espécie de ave da família dos troglodetídeos, que habita uma grande parte das Américas. Mede aproximadamente 12 centímetros do bico até a cauda. Apresenta cor em vários tons de marrom. Muito comum, um dos pássaros mais conhecidos do Brasil. E também da América do Norte a toda a América do Sul. Habita todos os habitats abertos e semiabertos, aparecendo rapidamente em clareiras abertas em regiões florestadas. Habita também os arredores de casas e jardins, inclusive é no centro de cidades. Se alimenta de insetos, larvas, sementes e frutos. Faz o ninho forrando qualquer cavidade que encontrar.